Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim ensinar vocês a como cortar a unha do seu porquinho da Índia. E aproveitando, vim mostrar pra vocês também como que eu corto a unha da Manu, tá? Tem muita gente me perguntando, Dani, eu corto com um alicate de unha, com qual cortador eu corto, né? E geralmente tem pessoas que compram este cortador aqui, ó, que é próprio pra cachorro, gato, e também usa pra porquinho da Índia, tá? Mas, geralmente, eu costumo cortar com este cortador aqui, ó. Porque eu acho mais prático, mais rápido. E eu tenho medo também de errar com outro, como já aconteceu, tá? Então, é simples, gente. Vou pegar a Manu, ela não gosta muito. Vou pegar a Manu, pego o dedão dela. Aqui, ó. Devagarzinho, você só vai cortar a pontinha. Ó. Simples assim, tá? Somente as pontinhas, né, filha? Só as pontinhas, ó, oh, meu Deus. Só que com muito cuidado, tá, gente? A Manuzinha não gosta nem de olhar. Agora eu vou mostrar pra vocês como faço pra cortar essas daqui, ó, da mãozinha, que é mais difícil de cortar, tá? Mas é simples também, é com muito cuidado, devagarzinho, ó, a Manu já não gosta muito, ó. Aí tem que distrair um pouquinho, aí você pega a mãozinha aqui, peraí, aí você, opa, lá, ela já não gosta, aí você pega aqui, ó, vamos lá, rapidinho. Opa, ela tá me dando um banho. Rapidinho, rapidinho. Manuzinha já cortou a unha, gente. Olha, ela não gosta nem um pouco. Deu pra vocês perceberem que ela não gosta nem um pouquinho de cortar a unha, né? Eu sempre dou uma folhinha no final pra ela, olha, gente, ó. Olha que gracinha, pra acalmar. É muito importante fazer sempre um mimo pro seu porquinho da Índia ficar mais calminho. E é isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixa aqui seu comentário, compartilhe. E é isso, gente. Beijo, beijo, beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!